Olá, boa tarde a todos. Gostaria de mais uma vez dar as boas-vindas e saber que o curso foi muito bom. Eu gostaria primeiro de ouvir as palavras do Dr. Paulo Bus para suas considerações. Bom, não serão muitas as palavras. Vocês já viram que tem servido aí fora um lanche, né? Que muito então, portanto, vai ter. Eu já estou entrando no final de semana, né? Não vim de paletó dessa vez. Estou devendo já para mim mesmo em casa. Então, nós vamos fazer um encerramento rápido, mas eu queria apenas registrar a enorme satisfação de termos convivido esta semana com os nossos colegas do NIH, que estão aqui desde domingo. Kevin, domingo? On Sunday or Saturday? Last Sunday? Ok. Então, estão aqui no Brasil. Claro que eles estão desfrutando do Rio de Janeiro também, né? Não é assim, é um sacrifício, né? Muita alegria também de ver gente do Rio, da Fiocruz, mas gente do Rio de outros lugares e vendo também gente de outros lugares do Brasil, da Fiocruz e de fora da Fiocruz, além do que já tínhamos registrado, a presença dos nossos colegas da África de língua portuguesa. Então, os comentários que eu ouvi, não fui perguntar, apenas as pessoas se chegaram a mim para dizer como foi importante, como foi refrescante, como foi refrigerante, não é? Como foi dinâmico essa vivência de uma semana entre as pessoas que compõem a rede de pesquisa clínica da Fiocruz, entre as pessoas que trabalham com pesquisa clínica do Brasil, com o pessoal do NIH e o pessoal do Brasil que também participou, Carlos Morel e outras pessoas que participaram aqui. Então, eu acho que é uma experiência a ser continuada. Repetida, não, mas continuada. Nós temos outros desafios a fazer a vocês para que voltem com cursos, advanced cursos, quer dizer, com cursos mais avançados, que vá respondendo a esse acúmulo também que o nosso pessoal vai tendo, tanto como investigadores, quanto na parte conceitual, teórica, que é muito importante para o investigador. Então, agradecer mais uma vez, trazer também a mensagem do Gadelha, que nós temos um prêmio Nobel da Química hoje fazendo uma conferência aqui, tivemos que nos dividir mais uma vez, e agradecer o esforço de todos, agradecer de novo, muito particularmente, a Maria e o André pelo extraordinário esforço que fizeram como coordenadores desse curso, e desejar a todos, bom, mas agora o Gadelha vem, eu falei, ele não vinha, agora veio. Então chega à mesa, presidente, por favor. Estou fazendo o maior proselitismo aqui. Aí o presidente chega, eu fiquei de cara, né? Enfim, gente, da minha parte, registrar o quanto foi uma felicidade, tudo bem? Quanto foi uma felicidade para o Cris poder ter ajudado a rede de pesquisa clínica, poder ter ajudado a vice-presidência, poder ter ajudado a Maria e o André, que são os artífices desse curso, e poder ter compartilhado também a abertura e o encerramento, que é muito importante, o encerramento sem perder muitos alunos. Encerramento geralmente é uma coisa melancólica. Metade do grupo já saiu, a outra metade está bocejando. E eu estou vendo que esse aqui, pouca gente saiu e as pessoas estão com o olho arregalado ainda, o que é uma boa percepção para nós. Então, muito obrigado a todos, né, pela excelente realização que tivemos nessa semana. Thank you, Dr. Bus. We've done this in a variety of countries, and every time we do this, it clearly involves a huge commitment on the part of the institution that we partner with.
In many ways, this is overstating it, but something like when a country agrees to sponsor the Olympics, it's a big deal. It means you have to do a lot of work, invest a lot of effort, and you're never sure whether or not the outcome is going to be worth all of that. From our viewpoint, therefore, it's so wonderful when institutions commit to do this. And what's even more wonderful is when they commit to do this and there's a wonderful outcome. I'm speaking on behalf of John Gallen and others within NIH and the broader, actually, part of the U.S. government, Department of Health and Human Services. From our viewpoint, this is a type of partnership. And exactly as Dr. Booth said, basically, from our viewpoint, this is the start of a partnership. And it's a wonderful beginning. We have done this in a number of countries with a number of institutions, but I have to say, and I think I speak for many of my colleagues here, this particular version of the course was just amazing. Clearly, people at Fiocruz, everybody involved put in a huge amount of effort, and that effort, we can't even imagine how much effort it took from the very beginning to do this, but it certainly bore fruit. We particularly want to thank Maria and Andre. Maria in particular, you did so many things and we kind of kept us safe and got us here and got us on buses and everybody else. And it all worked out. And I mean, more than worked out. It just did so, so well. There are lots of other people we would want to thank, and I don't know all of them, but thank all of you who were part of this, because it really has been a wonderful thing. I particularly also want to mention, I know those of us who are English-speaking want to thank our translators who are working all the time, Leno and Juliana. If we can't communicate, you know, none of this sort of happens. We particularly also want to thank all of you who are participants in this. You were an amazing group. In terms of the engagement, again, this is a partnership, and it's not just a partnership with Fiocruz, it's a partnership with the broader Brazilian community, with people from South America. It is the start of this partnership. We really, really hope it continues. There was so much engagement. It really was amazing. I could speak as an ethics person, how many of you were engaging with all of your regulators and sort of having very, very open discussions. And I think this is part of an ongoing world discussion. And it was so high level. You really, really were so engaged in terms of figuring out how to move forward. I must admit, a lot of us learned so much about Brazil and its very, very high place in the world of research. And it is really quite amazing to see it firsthand, what great work you are doing in terms of research, what great work you are doing in terms of elevating the discussion of how to do research. So again, it was a marvelous experience. I speak for all my colleagues in terms of our being here. We really had a great time, and we really look forward to continuing the conversation. So thank you so much. Bom, como o Paulo falou, não é a minha tarefa mantê-los de olhos arregalados, né? Mas eu queria cumprimentar o Jerry, o Paulo, Rodrigo, também Kevin, e as pessoas já não estão mais aqui representando o NIH, especialmente vocês todos participaram desse curso, né? Nesse momento. Eu vi pelas reações das palavras finais do Paulo e do Jerry, né, o que deve ter sido uma apreciação, né, que traduziu o que significou esse período aqui de vocês juntos. Né. Eu acho que isso para nós é maravilhoso. A gente tem com o NIH, né, eu acho que talvez uma das colaborações que não só tem uma força, né, e uma tradição muito significativa, mas que certamente ganhou dimensões extremamente relevantes com a presença do Francis Collins aqui na Fiocruz, e com quem a gente pretende também estar pensando, né, formas futuras de cooperação, e vocês, nesse sentido aqui, acho que agregam um passo fundamental também para esse tipo de
coordenação e atuação conjunta da Fiocruz e do Enaíde. Eu só queria dizer para vocês que essa semana foi assim, fascinante, né? Se, imagino para vocês e para a Fiocruz, né? Tanto por esse evento, né? E também porque aconteceu agora, a 30 metros daqui, um pouquinho mais, com a presença Martin Chelsea, o prêmio Nobel, que esteve conosco durante o dia inteiro e que realmente trouxe assim, uma série de reflexões e experiências maravilhosas. Da próxima vez, a gente garante que esses dois eventos possam ter um tempo comum, porque eu tenho absoluta certeza que o que ele conversou conosco lá e o que vocês devem ter debatido aqui tem muitos pontos de contato. Viu? Então, muito obrigado. Eu só queria estar presente para dizer o seguinte: isso é muito relevante para a Fiocruz e agradecer muito a todos que tornaram isso possível.